Nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios, você já vê aí, o Gustavo Costa, né, para bater um papo com a gente, falar um pouco ali sobre este momento, você que esteve ali vendo de fato, a gente acaba acompanhando pela televisão, você que esteve ali vendo de fato esse momento. Primeiro, Gustavo, boa tarde para você, bem-vindo aqui no nosso programa. Boa tarde, Luiz, boa tarde a toda a população altogarcense. Para mim é uma honra estar presente, para mim é uma honra ter poder ter levado Alto Garças até Rio Grande do Sul como uma forma de ajuda para tentar amenizar essa tragédia. Agradeço também ao Luiz pelo convite. Obrigado. E estamos à disposição aí da população. Bom, Gustavo, como que surgiu essa, vou usar o termo convocação, para que você esteja ali no Rio Grande, fosse ao Rio Grande do Sul? Desde o início eu estava acompanhando a tragédia e a gente que trabalha nessa área, a gente se sensibiliza um pouco mais do que as outras pessoas. Então eu notando ali a necessidade, notando ali o desespero de alguns colegas ali do bombeiro, do resgate, certas noites eu não estava conseguindo nem dormir preocupado com a atual situação. E ali, como eu creio muito em Deus, eu procurando uma forma de tentar conseguir chegar no Rio Grande do Sul. Foi onde, acredito que Deus preparou para a gente, uma equipe de bombeiros de Cuiabá fez o convite para mim, perguntando se eu tinha o interesse de estar indo. De pronto, dei meu nome e a gente compareceu até lá juntamente com essa equipe de Cuiabá. Você, de fato, vendo toda essa situação. Gustavo, como que foi estar lá no Rio Grande do Sul vendo essa maior tragédia climática? Luiz, a nossa chegada lá no Rio Grande do Sul foi literalmente um choque de realidade. É uma coisa que a gente não está acostumado a ver, como você citou ali no VT ali. É uma tragédia climática jamais vista, então foge da nossa realidade. Principalmente a gente que trabalha nessa região, que é uma região mais pacata, que não tem geralmente esse tipo de ocorrência. Realmente para a gente foi muito impactante, literalmente lá se encontra uma cena de filme, é uma cena que a gente não tem, a gente não vê com frequência aqui na nossa região. E a gente deparar lá, a gente viu que a gente tinha real necessidade de estar lá ajudando o pessoal gaúcho. Porque lá precisava de muita ajuda braçal, ainda tinha muitas pessoas para ser resgatadas, inúmeros animais ilhados, animais em cima de telhado, pessoas acamadas, pessoas ali que se negavam a sair das suas residências, mesmo ali com o aviso da Defesa Civil para fazer a retirada daquelas pessoas daquele local, porque era um local de risco, é um local que as estruturas estavam ficando colapsadas por conta do nível da água estar alto há vários dias. Então, a nossa ordem era de retirar aquelas pessoas dali, mas, infelizmente, algumas pessoas não queriam se retirar do local por conta do índice de criminalidade daquela região, que estava muito grande. O índice de saqueamento ali, por parte de alguns indivíduos ali que estavam se aproveitando daquele momento para fazer o saqueamento. Então, uma das maiores dificuldades que a gente encontrou lá no local foi retirar essas pessoas das casas que estavam com medo de sair e perder seus bens. E como que é o trabalho nessa situação em que as pessoas têm essa resistência? A gente vê mesmo pelas redes sociais, você que esteve lá em foco pôde presenciar. Como que é o trabalho do Corpo de Bombeiros para tentar convencer essa pessoa a sair dessa situação? A ordem que a Defesa Civil passou para a gente era que não era para levar mais ninguém para os locais de risco, nem levar alimentação. Era só para a gente fazer advertência verbal para pessoas se retirarem dos locais. Assim foi feito, a gente verbalizou com as pessoas para que elas pudessem sair daquelas residências. Em algumas a gente tivemos êxitos, em outras não. Mas a gente tentava convencer do risco de desmoronamento, o risco de um efeito estufa ali no local, o risco também da contaminação pela água também, porque naquela água existe várias contaminações nela. Então, algumas pessoas a gente conseguiram, outras, infelizmente, não. A gente deixou em cargo da polícia local, essas pessoas que se negaram a sair do local. Bom, eu estou vendo esse vídeo aqui, eu que acompanho o Gustavo aqui nas redes sociais, eu pude ver que nesse vídeo você narra que tinha um senhor nessa residência e vocês estavam à procura de um animal. Então, a preocupação não era apenas com os seres humanos, mas também com os animais de estimação dessas pessoas. Exatamente. Lá na região, lá, a ordem que a gente tinha era que toda vida importava. A gente carrega esse lema no Bombeiro Civil também. Qualquer vida importa. Então, a partir do momento que tenha algo respirando, algum ser vivo respirando, a ordem é para a gente fazer o resgate, fazer o salvamento. A gente realizou inúmeros salvamentos de animais também, animais em cima de telhado, animais em locais de difícil acesso. Algumas vezes tivemos que adentrar na água também para fazer a retirada desses animais. E nessa residência aí, era um senhor que se encontrava aí fora de casa há mais ou menos uns 18 dias. E ele tinha um certo apego pelos seus animais, que eram seus gatos. Uhum. A gente fez o possível para tentar devolver esses animais para ele, só que infelizmente nesse caso a gente não conseguiu encontrar os animais dele. Mas a gente realizou resgate de animais e de pessoas também. Bom, eu quero te perguntar como que você viu o pessoal que estava nos abrigos. Você também teve acesso a essas pessoas? Como que estava essa realidade ali no Rio Grande do Sul naquele momento? A gente sabe que ainda é uma situação crítica, mas naquele momento em que vocês estavam ali, como que estavam essas pessoas que estavam nesse abrigo?
Luiz, o que impactou bastante a gente também é que o pessoal lá, eles têm um certo desespero por ter perdido seus bens e até ter perdido entes também. Mas a força de vontade, a força de se reerguer do povo gaúcho é uma coisa que estimulou bastante a gente, que fez com que a gente trabalhasse bem, com bem mais foco também. Porque momento nenhum você vê eles reclamando, momento nenhum você vê eles cabisbaixo, claramente que estão tristes, mas eles não deixam transparecer. A vontade deles é de se reerguer novamente. Eles têm uma força que é abismável. Apesar de ter perdido tudo, perdido parentes, eles ainda assim encontram forças dentro deles. Isso foi uma forma de combustível para a gente estar trabalhando mais arduamente ainda. Quantos dias vocês ficaram por lá? Nós ficamos lá por uma semana, lá no Rio Grande do Sul. A gente andou pela cidade de Porto Alegre, pela cidade de Canoas, pela cidade de Bento Gonçalves, agora sumiu o nome da minha cabeça. A gente trabalhou ali várias cidades ali, mas uma das áreas mais impactantes, que teve mais fluxo aí de resgates, foi a cidade de Canoas, que foi uma cidade que foi bem mais afetada. A gente encontrou diversas coisas lá nessa região. A gente sabe que os trabalhos ali no Rio Grande do Sul ainda seguem, mas a sua equipe já retornou aqui para o estado de Mato Grosso. Gostaria de perguntar para você uma pergunta um tanto quanto pessoal, ô Gustavo. Você que presenciou tudo isso, a gente se comoveu vendo pela televisão, vendo pelas redes sociais. O que que essa situação traz para o bombeiro Costa, né, de aprendizados? Foi um aprendizado assim, que eu nunca tinha tido uma vivência daquela. Eu sou um rapaz novo, tenho 21 anos, já tem alguns anos aí que eu caminho nessa caminhada aí entre a área da saúde e a área da segurança do bombeiro aí. E para mim foi uma coisa muito, eu acredito que um pouco necessária também, para a gente aprender a dar valor nas pequenas coisas, a dar valor nas coisas que a gente tem dentro da nossa casa, a gente tem coisas com facilidade. Uhum. E infelizmente, na maioria das vezes, a gente ainda reclama. Como a gente disse, o pessoal do Gaúcho, apesar de tudo, eles ainda estavam ali com esperança. E trouxe uma vivência muito boa para mim, é um aprendizado que eu vou levar para a vida, tanto para a área pessoal quanto para a área profissional também. Então foi de grande valia para mim. Eu acredito que Deus tinha um plano para mim e esse plano foi cumprido ali naquela região. Vou levar inúmeras coisas ali. Infelizmente, num momento muito triste, mas um momento de muito aprendizado também, Luiz. Tem um vídeo também que você está brincando ali com as crianças no abrigo ali também. Eu gostaria que você falasse um pouco para a gente rapidamente sobre esse momento. Determinados momentos lá a gente fazia algumas visitas aos abrigos. Infelizmente, essas crianças desses abrigos são crianças que perderam os pais, são crianças ali que estão em total vulnerabilidade. Então, a gente tentava levar um pouco de alegria para aquelas crianças. E, dado o momento ali, a gente foi fazer uma visita em um certo abrigo ali em Sarandi. E as crianças, ao ver a presença da gente do bombeiro ali, se encantaram com a gente. Aí fui jogar um pouquinho de futebol com eles, para tentar levar um pouco de alegria para eles naquele momento tão triste que eles estavam passando, para a gente tentar ver se a gente conseguia amenizar um pouco com algumas brincadeiras ali. Sem dúvida, vocês bombeiros sempre têm aí, né, as crianças têm vocês como espelho, isso é muito importante. Gustavo, no nome de Alto Garças, eu quero te parabenizar pelo brilhante trabalho que você foi realizar lá no Rio Grande do Sul. Você representou muito bem todos nós aqui do município de Alto Garças e continue assim, firme e forte. Você é um rapaz novo, como você mesmo disse, mas que tem muito altogarcense que se inspiram em você. Então, parabéns mais uma vez e nós aqui da TV Rio Garças estaremos sempre à disposição. Viu, Gustavo? Obrigado, Luiz. Obrigado à população de Alto Garças também. Deixaria de deixar alguns agradecimentos. Sim, sem dúvida. Alguns agradecimentos. Queria agradecer também a cidade de Alto Garças, que abraçou essa causa juntamente comigo, a população toda que ajudou e contribuiu para a gente estar indo para lá. Tenho a agradecer também a cidade de Alto Taquari, no Mato Grosso, que foi uma cidade que abraçou também essa questão nossa. Só tenho a agradecer a cada um, viu?